Olá, sejam bem-vindas e bem-vindos a mais um Diálogos do Direito de Família, um programa em que eu convido profissionais e pesquisadores de diversas áreas para dialogar com os temas mais contemporâneos do Direito de Família. E hoje eu converso com o professor Bruno Zampier. O Bruno é, além de professor, ele é delegado da Polícia Federal, ele é doutorando em direito civil e, no seu mestrado, ele produziu um ótimo livro, um ótimo trabalho, que é esse livro que eu tenho aqui, que eu recomendo a todos, que nós vamos falar sobre ele. E é um exemplo de que esses cursos de mestrado e doutorado, eles têm que trazer algo realmente, uma contribuição realmente significativa, uma contribuição de verdade para o direito. E aqui, nesse livro, o Bruno traz uma verdadeira contribuição ao pensamento jurídico. Então, é com ele que eu converso hoje. Bem-vindo, Bruno. Muito obrigado por ter aceitado esse convite. E vamos lá. Rodrigo, é uma felicidade para mim. Sou um grande admirador do seu trabalho já há bastante tempo, à frente do IBDFAM, com várias provocações, com essa interdisciplinaridade da psicanálise com o direito. E esse nosso livro que você citou também traz nessa pegada muito de uma interdisciplinaridade. Eu acho que nossa vida está cada vez mais digitalizada, o nosso universo online se expandiu nas últimas 2, 3 décadas e nós, operadores do direito, na minha visão, temos sim que colocar a nossa lupa, o nosso serviço jurídico para que a sociedade possa resolver novos dilemas que todo santo dia surgem. Então, eu fiz essa pesquisa lá nos idos de 2013, 2014, fui um dos primeiros a escrever sobre isso no Brasil, sobre qual deveria ser o destino dos bens digitais, classificando e conceituando, inclusive, o que seriam esses bens digitais, aos modos do que o direito norte-americano já fez há bastante tempo. E eu trouxe isso para o Brasil para a gente debater e fico feliz que o livro tenha tido uma boa aceitação na comunidade acadêmica, na comunidade jurídica, e que hoje tanta gente escreva sobre esse assunto. Eu sou daqueles que pensam que quanto mais gente escrevendo, melhores ideias nós teremos a respeito dessa temática, que envolve direito, envolve informática, envolve muita sociologia. Enfim, é um tema que eu gosto bastante e estou muito honrado de ter sido convidado por você. Obrigado. Ah, pois é, Bruno, a honra é minha, isso aí eu que agradeço. Agora, esse livro, esse seu livro, que realmente traz uma contribuição ao mundo jurídico, ele nos remete a reflexões mais profundas para além do livro, né? E para isso estamos aqui, além de falar do livro, assim, que o direito ele ainda não acertou, ele precisa acertar o passo para a sociedade digital, porque há um descompasso do direito, né? Porque o direito, dentro dos seus dogmas, dentro de todo o seu dogmatismo, ele, nesse mundo hermético, se ele não entender isso, ele vai ficar para trás, né? Eu acho que essa sua contribuição é muito importante, porque precisamos acertar o passo. Por exemplo, não sei se você tem também essa crítica, em 2015, quando o Código de Processo Civil foi aprovado, eles não trataram de citação eletrônica, somente agora foi aprovada uma lei. Espero que entre em vigor em breve, porque é ridículo, principalmente no período da pandemia. Nós estamos há 1 ano e meio em processo, nessa crise pandêmica aí, e a citação eletrônica não acontece, ou raramente acontece. Dependemos da boa vontade de um juiz para fazer uma citação eletrônica. Quer dizer, essa é a prova desse descompasso, né? E aí eu te faço uma pergunta: o que te levou a fazer essa pesquisa, a entrar nesse mundo aí, de fazer essa conexão tão importante, tão necessária, Bruno? Eu adiro integralmente ao seu comentário. O direito, como o Nelson, né? Nelson Oswaldo sempre gosta de falar, o direito ele está sempre retardatário, né, da sociedade. A sociedade é lebre, o direito é tartaruga, ele usa muito essa expressão e eu gosto bastante, porque é isso mesmo, a gente vê as coisas acontecendo ao nosso redor. E o direito é hermético, fechado, sempre com discussões, às vezes, que não resolvem problemas concretos, né? E a gente tem que colocar o direito. Eu acho que esse livro, essa minha pesquisa lá de 2014, 2013, ela veio com essa pegada. A gente tem que trazer mais impulsionamento para o direito tem que descortinar novos mundos. E, poxa, 7, 8 anos depois, a gente vê que evoluiu muito pouco ainda nessa questão dos bens digitais. Então, só para colorir ainda mais o exemplo que você deu da citação eletrônica, eu vou dar um exemplo ainda mais absurdo, Rodrigo.
A gente está convivendo com a internet no Brasil, você deve se lembrar bem, desde 96, 97, 98, a gente começou a comprar lá, né, os PCs para casa e tal, para os escritórios, então já tinha internet, com aquele barulhinho ainda de conexão via fio, né, de telefone, uma conexão discada, e a gente tem um marco civil da internet 2014, ou seja, é quase 17, 18 anos depois que a internet veio para o Brasil, e uma lei desatualizada, uma lei cheia de críticas, uma lei que teve ampla participação popular, o Marco Civil da Internet, mas uma lei que já nasce completamente atrasada, completamente defasada, que ainda que se use a técnica legislativa das cláusulas gerais, a gente tem também na outra ponta, se eu estou falando da ponta do legislativo, a gente também tem que falar da ponta do judiciário, de infelizmente juízes que muitas vezes, não todos, evidentemente, a gente tem honrosas ressalvas, mas juízes que às vezes estudaram para o concurso e nunca pegaram um livro de direito digital para ler. E amanhã tem um dilema, um conflito que foi virtualizado e o juiz está julgando a partir de premissas antigas, premissas de um mundo concreto e não de um mundo digital. Então, os advogados como você, eu imagino o quanto eles têm que se esforçar para, primeiro, chamar o juiz para uma nova realidade. Ô, irmão, vem cá, excelência. A situação aqui é diferente. Não dá para você tratar uma tutela inibitória simples aqui. Essas trends que você fixou é absolutamente irrisória. Se o cara divulgar uma pornografia de revanche da minha cliente, a vida dela vai acabar. Ela mora no interior e ela vai, pô, vai ter seríssimos problemas para continuar vivendo naquela comunidade que ela vive. Enfim, então eu acho que há um aspecto retardatário, tanto do ponto de vista legislativo quanto do ponto de vista judicial. E a gente daqui a pouco vai falar, teve uma decisão do TJ de São Paulo desse ano de 2020 que mostra o quanto os juízes e desembargadores judiciais, de uma forma geral, não está antenado ao direito digital, que eu digo, é mais uma costela que vai ser tirada do direito privado. A gente tem que começar a entender, incorporar nos currículos, nas grades de faculdade, né, nos currículos acadêmicos, o direito digital. Eu palestro pelo Brasil inteiro e toda faculdade que eu vou, eu dou uma provocada no coordenador. Amigo, tem que colocar a cadeira. Sabe, é Marco Civil da Internet, é LGPD, novas leis estão vindo por aí, crimes virtuais estão sendo aprovados cada vez mais nessa colcha de retalhos que é o Código Penal. Enfim, só para dar um panorama um pouco mais amplo, Rodrigo, desse atraso que você citou antes de responder à pergunta que você me fez sobre o que me provocou a falar um pouco mais sobre isso. Tá. Mas o que é interessante é que as pessoas têm medo do que é novo, né? Como disse Caetano Veloso, de volta ao começo, sempre com a arte, com a poesia, né? Afasto o que não conheço, que vem de outro sonho feliz de cidade, né? Então, as pessoas têm medo, mas têm um discurso objetivo, em nome da segurança das relações jurídicas, né? Quando você vai fazer, por exemplo, uma citação eletrônica, qual que é a insegurança que tem ali? O réu aparece, ele está citado, né? Quer dizer, mas tudo isso em nome da segurança das relações jurídicas é uma maneira cômoda. Agora, quem não entender isso, vai ficar no bloco da saudade, né? E Deus me livre do bloco da saudade, vai ficar parado no passado, né? Mas eu queria só provocar, Bruno, lendo um pequeno trecho do seu livro, que é o resumo, que fala, que eu acho que resume bastante essa ideia do livro, que eu vou pedir licença para ler. É o seguinte: redes sociais, e-mails, milhas aéreas, moedas virtuais, músicas e livros digitais. Lidamos diariamente com uma série de interesses que não estão a merecer a devida atenção do mundo jurídico. Esse livro aborda a questão dos bens digitais. Nós vamos falar, então, sobre os bens digitais, o que são os bens digitais, mas, claro, nós vamos falar também do impacto disso no direito de família, que é a área que me interessa particularmente, porque hoje guarda compartilhada, convivência, ela pode ser feita virtualmente. E na pandemia nós aprendemos muito isso, né? Mas então, vamos começar falando aí dos bens digitais. O Vamos lá. que são os O que bens me digitais? provocou? O que me provocou a fazer essa pesquisa? Em 2009, eu estava fazendo uma viagem pela Europa, quando o euro permitia, né, essas viagens. Eu estava lá na Europa, né, o euro a dois e pouquinho, aquela alegria toda. E eu entrei num avião, na época tinha isso também, e eles entregavam um jornalzinho, né? Aí eu estava em Londres, eu peguei um jornal e eu fui ler uma reportagem, assim, folheando o jornal. Aí, olha a reportagem, Rodrigo, fantástico. Uma viúva estava brigando com o provedor de e-mails Yahoo para ter acesso ao e-mail do seu marido falecido.
ela havia tentado junto ao Yahoo, e o Yahoo negou. Por quê? Segundo o Yahoo, os termos de condições de serviço, o contrato eletrônico que o marido assinou, né, esse contrato de adesão eletrônica que o marido assinou com o Yahoo, com esse provedor, não dizia que o Yahoo não daria acesso a quem quer que fosse. Então, o Yahoo botou o pé na parede e falou, não vou te dar o acesso, viúva, porque eu tenho um contrato com seu falecido marido que me obriga a não dar acesso a quem quer que seja. Então, o Yahoo disse não. Ela foi ao Poder Judiciário lá da Inglaterra e essa não tinha tido a decisão ainda, mas essa era o motivo da notícia do jornal. E aí, o jornalista escrevendo, será que ela deveria ter acesso ao e-mail pós-mortem ou não? Será que isso seria uma violação à intimidade? Será que morto, né, aquela velha discussão do juiz da personalidade, será que morto tem personalidade, tem intimidade a ser protegido ou não? E o mais legal, o argumento que ela se utilizava era um argumento bem utilitarista e bem interessante. Olha só, Rodrigo, ela falava assim, o meu marido, no seu leito de morte, ele disse a mim que havia celebrado um contrato de seguro de vida e a apólice tinha chegado no e-mail dele. Essa apólice não tinha chegado por meio físico. E eu, como viúva, não sei se ele fez mesmo esse contrato de seguro ou não, se era verdade ou não, se essa apólice existe no e-mail dele. Então, o argumento dela era um argumento correto. Eu preciso ter acesso ao e-mail para saber se eu sou ou não beneficiária de um seguro de vida e qual seria esse seguro de vida frente a qual seguradora. Depois eu até procurei acompanhando, começando já a pesquisa, né? Falei, pô, isso aqui é um baita de um problema, isso aqui a gente precisa discutir lá no Brasil. E isso fomentou, falei, cara, quando eu fizer um mestrado eu vou puxar essa linha aqui. Depois eu fui puxando o novelo e fui achando um monte de decisão assim, mundo afora. Mas depois eu até acompanhei e olha que interessante, olha que atuação brilhante do juiz, mesmo sem lei específica para determinar o assunto. O juiz falou assim, não vou te dar acesso. Não vou lhe dar o acesso, porque senão eu posso, independentemente se o morto tem intimidade ou não, eu posso violar a intimidade de terceiros que com o morto mantiveram contato através do e-mail. Porque quando você devassa o e-mail de alguém, você não devassa a privacidade só do titular do e-mail. Você, em tese, devassa a privacidade de todas as pessoas que com ele mantiveram algum tipo de contato. Então, o juiz, em proteção à intimidade dos terceiros, proibiu esse acesso, mas resguardando o interesse da viúva, sabe o que ele fez, Rodrigo? Ele mandou o Yahoo fazer uma busca pormenorizada dentro do e-mail do marido para ver se tinha alguma apólice ali ou não. E a resposta do Yahoo foi, não há qualquer apólice dentro desse e-mail. Se era mentira dele ou dela, ninguém vai saber, mas lá dentro desse e-mail... Aí o juiz também oficiou a SUSEP, né? O órgão de seguros, para saber se tinha alguma apólice feita em nome daquele defunto. É. E a resposta foi negativa. Cara, na hora que eu li isso, eu falei, putz, isso é um baita problema jurídico e nós temos que começar a estudar isso. E aí eu fui ver que nos Estados Unidos, por exemplo, já estava se discutindo também, desde 2008, 2009, a ideia dos digital assets, que numa tradução literal, bens digitais. A digital property, que eles falam lá nos Estados Unidos. E essa discussão nos Estados Unidos já estava começando a avançar bastante em 2013, 2014, quando eu comecei a cair dentro dessa pesquisa mais profunda. E lá nos Estados Unidos, Rodrigo, não sei se você sabe, eles têm a ULC, a Uniform Law Commission. Essa ULC, ela é responsável por elaborar projetos de lei que são para serem adotados por mais de um estado. Porque a gente sabe que o federalismo norte-americano é muito forte, cada estado tem o poder de legislar sobre direito civil, direito penal, direito processual e por aí vai. Então, a Uniform Law Commission, ela faz projetos de lei que sejam de interesses nacionais e cada estado que quiser, através da sua assembleia legislativa, vamos colocar assim, das suas casas legislativas, eles vão lá na ULC e falam, nossa, que projeto interessante, eu vou adotar e vou aprovar ele. E na última atualização aqui do meu livro, eu vi que 46 dos 50 estados norte-americanos aprovaram a UFADAA, que é uma lei uniforme para acesso a bens digitais. Então, eu já tenho 46 estados norte-americanos que aprovaram um microsistema de proteção aos bens digitais. Quando eu escrevi, apenas 9 estados, quando eu defendi lá a dissertação do mestrado, apenas 9 estados norte-americanos haviam aprovado. E essa lei, ela é muito interessante, Rodrigo, porque ela vai conciliar uma série de interesses. Ela pensa no interesse do defunto,
e preserva a autonomia privada dele, dele manifestar a sua vontade em vida através, por exemplo, do que você ouve muito falar hoje, testamento digital. Ele é resguardado por esse projeto de lei, que já virou lei em vários estados. Ele resguarda os interesses dos familiares, dos herdeiros. Ele resguarda o interesse de terceiros que mantiveram contato com o morto. E ele resguarda um interesse econômico muito relevante, que é o interesse econômico dos provedores de conteúdo, como o Facebook, como o Google, dentre outros. Então, a ULC, ela chamou todo mundo e falou: galera, vamos conversar aqui, vamos chegar no meio termo, e é uma lei brilhante. E eu hoje defendo que o Brasil deveria dar um Ctrl-C, Ctrl-V, porque esses dilemas são transnacionais, e trazer a UFADAA como um microsistema de proteção aos bens digitais no Brasil. Só para você entender o estado da arte, né? Porque o Canadá já aprovou a sua lei de acesso a bens digitais. A Europa, agora, em setembro de 2021, vai ter o parecer final do European Law Institute, que está sendo capitaneado por um professor sueco, que também vai fazer um Ctrl-C, Ctrl-V na lei americana para que a Europa não fique para trás no regramento dos bens digitais. Vamos ver, né, amigo, quando que o Brasil vai aprovar uma legislação dessa. E aí a gente entra no que é ou o que seriam os bens digitais. Infelizmente, o nosso parlamento ele é muito moroso para aprovar leis, e quando toca nesses assuntos que tem alguma polêmica, né, dificilmente será aprovado. Custou aprovar a LGPD, né, a Lei Geral de Proteção de Dados, que né, já foi um avanço, melhor do que nada e tal, porque era importante isso. Claro que isso é outra coisa, mas eu espero. Vamos pensar aqui numa prospecção daqui 10 anos, né, se nós estivéssemos conversando em 2030, provavelmente já teríamos uma lei, ou se não tem, e ainda bem que a fonte do direito não é só a lei. Né? E o direito comparado, que funciona como também uma importante fonte do direito, que tem nos salvado. Ou os princípios, né? Os princípios constitucionais que tem nos salvado. Mas espero que a gente possa ter uma lei em breve. Mas você tocou no assunto aí, a gente volta a falar dos bens digitais, você tocou num assunto importante, que é da autonomia privada, né? Que é a grande expressão de ordem do direito privado, que é a autonomia privada. O princípio da menor intervenção do Estado na vida privada das pessoas, e a internet, que vira, né, por ser essa terra de ninguém, essa coisa, né, que, ao mesmo tempo, ela viola um pouco essa autonomia privada, né, na medida em que você expõe em praça pública, né, aquela sua intimidade, né, tem todas essas contradições, mas esse é um dilema, né, que nós temos que conviver com ele, quase um paradoxo dessa questão da autonomia privada. Não por isso precisamos mesmo de uma lei para regulamentar. Espero que em breve a gente tenha uma lei, né? Eu não sou fã de lei para tudo, né, Rodrigo? Acho que você também não. Nós, como defensores da autonomia privada, principalmente. Mas eu acho que existem certos cenários que a lei vai trazer, sim, uma maior segurança, uma maior previsibilidade, uma atenuação de conflitos e até uma possibilidade. Hoje eu sou vamos dizer, um amante, não um grande estudioso, mas um pequeno amante da análise econômica do direito, porque se você pensar em grandes empresas de tecnologia, se elas começam a olhar para o Brasil e não há marcos legais claros para assuntos delicados, o dinheiro vai embora do Brasil, se a gente pensar do ponto de vista de investimentos internacionais, geração de emprego e outras coisas desse tipo. Mas entrando, atendendo a sua pergunta sobre o que seriam esses bens digitais, quando eu comecei essa pesquisa, como eu falei com você, eu achei que era só uma discussão sobre acesso pós-mortem, né? E eu comecei a pensar, não é só acesso pós-mortem. Nós temos hoje, na sociedade digital, verdadeiros ativos, verdadeiros, vamos colocar de uma forma mais técnica, em homenagem à introdução ao direito, né? Em homenagem ao direito civil, parte geral, nós temos interesses juridicamente tutelados. Interesses que devem ser juridicamente tutelados, e esses interesses, eles hoje estão muito além do mundo concreto, do mundo presencial, eles estão também no universo digital. Então, como você citou ao ler aí a introdução, um pequeno resumo do livro. Poxa, todos nós voávamos muito, né, Rodrigo? Você dava palestra no Brasil inteiro, era requisitadíssimo, toda semana eu estava lá naquele aeroporto de Confins, né? Voando para cima e para baixo no Brasil, imagino eu. Então, você ia a cada viagem acumulando
acumulando milhas. E às vezes você esquecia milha, depois você entrava no site da companhia aérea, porque se um dia você quisesse fazer uma viagem de férias e tal, você tinha lá as milhas para fazer o que quiser. Ou se quiser comprar uma televisão, hoje você compra com as milhas. Se quiser comprar um aparelho qualquer eletrodoméstico, você compra com milha. E se você não quiser, estiver vencendo, você vende em site. Peraí. Se eu posso comprar aparelho, bens móveis, se eu posso comprar passagem aérea, se eu posso negociar essas milhas em sites especializados, será que as milhas são apenas um direito que um contrato me dá e que eu vou ceder esse contrato para um cessionário que eu bem designar? É. Será que é só isso? Eu comecei a pensar. Peraí, você pensa, né, amanhã o canal do Rodrigo da Cunha Pereira no YouTube vai ser um dos maiores canais jurídicos do Brasil. E aí o Rodrigo vai olhar e falar, poxa, estou aqui advogando já há várias décadas, já sei, ó, vou ter agora uma nova fonte de renda, eu vou monetizar o meu canal. Então, todo mundo que for assistir um vídeo meu com esse conteúdo ótimo, vai ter que assistir uma propaganda antes do meu canal, né? Vai ter uma propaganda, sei lá de quê, de carro, de sabão em pó, vai ter uma propaganda, uma merchandising, uma publicidade. Então, você vai monetizando, e essa monetização acontece em vários canais de YouTube. Vamos pensar em grandes YouTubers do Brasil, que a moçada, a molecada aí adora, a galera que está na faculdade, está nos assistindo, conhece, Felipe Neto, Lucas Neto, Whindersson Nunes, essa galera mais jovem aí que arrebenta no YouTube produzindo conteúdo o tempo inteiro. Se a gente gosta ou não, aí é questão pessoal, mas que eles produzem muito conteúdo o tempo inteiro e tem uma galera que gosta, tem milhões de inscritos no canal. Esses caras, Rodrigo, eles ganham milhões mesmo por ano no YouTube. Eu te faço uma pergunta como professor e advogado de direito de família. Amanhã, o Whindersson Nunes morre num acidente. Seria justo a família dele não monetizar o canal por um determinado período? Porque os contratos que se faz com o YouTube é assim, ó, morreu, acabou, é direito personalíssimo. Tá? Nós vamos pagar a indenização, família, acabou. Será que ele não, a família, isso não é uma tese amanhã para um advogado de família encampar, de falar, peraí, ele morreu, mas ele tinha um contrato, e essa cláusula aqui desse contrato deve ser declarada nula, e nós devemos entender que o canal dele é um ativo digital. Olha aí, ó. Pois é, e essa é a questão nova para o direito de família, isso. E sucessões, né, que é a herança digital, né? E que muita gente boa está trabalhando, Rodrigo, e eu faço uma pequena crítica, mas sem uma preliminar de mérito, vamos chamar assim. Qual que seria a preliminar de mérito? A qualificação desse canal do YouTube, dessa rede social, dessas milhas aéreas, dos bitcoins e outras criptomoedas, como bens digitais. Porque se você vai solicitar que aquilo se torne algo transferível, causa mortes, ou por ato inter vivos, que já é uma realidade, tem muita gente, Rodrigo, vendendo perfil. O cara vai lá, consegue formar uma audiência de 50, 100, 200 mil pessoas no Instagram, bate na porta do seu escritório, ô, tudo bem? Aqui, ó, tem um perfil do Instagram que eu criei, o público é todo jurídico. Eu vendo ele para o seu escritório por 50 mil reais. Eu te transfiro uma senha por 50 mil reais. Será que isso é uma mera cessão de posição contratual? Imagina amanhã o Whindersson Nunes chega num banco, olha como é que a gente pode ir longe, Rodrigo. O Whindersson Nunes chega no banco e fala assim, ó, eu quero pegar um empréstimo aí de 500 mil reais. Aí o gerente do banco fala, ah, tudo bem, aqui a gente exige garantias reais. O que você tem aí para me dar de garantia real? Ah, não tem nenhum apartamento, nenhum lote, nenhuma fazenda, nenhum sítio, não tenho nada de bens, né? De bens de raiz, de bens imóveis para dar aí de garantia real. Não tenho um relógio para dar aqui em penhor, não tenho nada. Mas eu tenho um canal aqui do YouTube com 35 milhões de inscritos. O gerente do banco olha e fala, caramba, isso é um baita ativo digital, será que eu não posso pensar em utilizar isso como uma garantia no banco? Enfim, eu acho que novos cenários estão surgindo. Mas é isso, Bruno, que você está falando, é muito interessante. Eu que escrevi um dicionário, né, e gosto, preocupo e cuido das palavras, né, quando você fala uma garantia real, né, no direito real, nós precisamos atualizar também, nós temos um novo vocabulário, né, porque uma garantia digital, né? Daqui a pouco vai ter essa expressão. Uma propriedade digital. Sim, eu uso essa expressão digital no livro, e alguns colegas autores estão citando já isso em vários manuais. É uma propriedade digital. A propriedade ela é multifacetada. A gente tem agora o condomínio em multipropriedade. Lá atrás a gente teve a propriedade fiduciária. A propriedade ela vai adotando novos modelos, que não são aqueles modelos oitocentistas. São modelos novos. São modelos que vêm de uma revolução tecnológica. Então, a gente pode ter esse viés de quê? De uma propriedade digital. E amanhã, pensa você, Rodrigo, já trazendo um dilema de direito de família.
Tem muito caso assim hoje no Instagram, amigo. Vamos pensar num casal que montou um perfil que tem lá milhões de seguidores. Eles são influencers, né? Eles são influenciadores digitais. Amanhã eles montaram um perfil junto. É João e Maria, perfil fitness, um perfil de nutrição, um perfil de lifestyle, sei lá. Eles montam esse perfil, Rodrigo, amanhã eles batem na porta do escritório. Doutor Rodrigo, infelizmente não deu certo a nossa relação afetiva, a gente quer se divorciar, mas a gente quer saber aqui que a gente tem um apartamentozinho, a gente tem um carro, né? A gente tem um dinheiro na conta corrente, isso aqui é bem particular, isso aqui não é e tal, vamos fazer aqui uma divisão desses bens. Aí chega lá, tudo bem. Eu vou perguntar para vocês, quem vai ficar com o perfil do Instagram? Eu, que é uma audiência de milhões de pessoas que você não constrói do dia para a noite, são anos para você construir uma audiência. Então, na minha visão, todas essas informações que a gente acumula em rede são interesses juridicamente tutelados. E sendo interesses juridicamente tutelados, eles podem sim se revestir da qualificação de bem jurídico. E se qualificando como bem jurídico, a melhor denominação para esse novo tipo, esse novo modelo, essa nova espécie de bem jurídico, na minha modesta visão, copiando, inclusive, o direito anglo-saxão, seria os ativos digitais, os bens digitais. Então, eu acho que tem muita gente falando de herança digital, mas sem dar esse passo atrás, sabe? Sim. De falar, peraí, a gente primeiro precisa qualificar isso como um bem, um interesse juridicamente tutelado, uma informação que foi colocada na internet, uma audiência que foi construída, um ativo que dali se extrai, para que depois a gente possa abordar dilemas sucessórios, dilemas de guarda, como você falou, porque hoje a gente tem influenciadores mirins, tem adolescente aí bombando na internet, e aí, quem vai monetizar o canal? É o adolescente? É o pai? É a mãe? Haverá uma divisão dos valores monetizados naquele canal pelo pai e pela mãe? Vai ter uma guarda compartilhar? Quem vai fazer? Como é que vai ser o exercício do poder familiar sobre esse moleque? Não, peraí. Sobre nazismo, você não vai falar no seu canal, não. Peraí. Ah, eu sou um pai de esquerda e uma mãe de direita, ou vice-versa, né? Dessa polarização louca do Brasil. Então, quem vai falar com o menino vai falar? Não, mas já tem uma autonomia dos incapazes, como muita gente fala hoje, né? Cara, são muitas, Rodrigo. E isso está só começando, né, Bruno? O que eu acho legal é você ter saído, você ter sacado isso, né? Ter tido essa percepção e descrever isso, que isso foi um ponto de partida, né? Porque não tinha, até você escrever, não tinha um registro disso. Isso me chamou muita atenção. O IBDFAN tem uma comissão que chama Direito de Família e Tecnologia, né? Que tem sido... Está, inclusive, publicando um livro agora, nos impactos da tecnologia no direito de família, e que eu até tive a honra de fazer o prefácio, ajudar a organizar e tal, mas é muito importante. Mas isso é só um recorte. A sua visão, que é uma visão, né, mais ampla disso, a gente busca isso para o direito de família, numa partilha de bens, numa sucessão e tal. E na sua profissão, como é que é você, a sua profissão interfere nisso? Fala um pouco da sua, não, quer dizer, a sua profissão, a sua outra profissão, porque professor é profissão também. É claro. A mais digna de todas, ou deveria ser a mais digna de todas. Como delegado de Polícia Federal, na verdade, eu estou até de licença, já faz 5 anos da PF, eu tirei licença para concluir o doutorado, uma licença sem remuneração prevista na lei, mas a PF hoje ela tem atuado muito forte na questão do combate a crimes digitais. Né? Eu não sou um especialista nessa área lá dentro, né? Mas até penso em voltar ano que vem, que eu voltarei da minha licença para a PF, e eu penso também em trabalhar com essa questão de crimes digitais, mas não tem uma implicação direta. Esse é muito mais aquela divisão que muitos, né, do direito são obrigados a fazer. Uma coisa é meu ganha-pão, outra coisa é aquilo que eu gosto de pesquisar nas minhas horas vagas, nos meus finais de semana, nas minhas leituras. Tanto é que o meu doutorado também não tem nada a ver. Inteligência artificial e os limites do direito na inteligência artificial. O que o direito tem que fazer com essa revolução que está vindo por aí no âmbito da inteligência artificial? Que tem, né, uma pegada próxima ao dos bens digitais. É um outro viés para a gente analisar dentro de direito digital. Mas a minha pesquisa de doutorado também vai nesse sentido. O que o direito vai fazer? Qual é a função do direito no âmbito da inteligência artificial? É deixar o pau quebrar ou é estabelecer regras mínimas para que a gente possa ter segurança jurídica, para que a gente possa ter preservação de interesse, de liberdade, privacidade, por aí vai. Então, nesse ponto aqui, eu fico um pouco dividido da minha atuação profissional como servidor público e minha atividade acadêmica e de professor.
Mas precisamos de pessoas assim que têm essa paixão pela academia, né? Que é um prazer, né? Assim, um prazer intelectual. Nós temos vários. O trabalho é um prazer, o trabalho intelectual é uma fonte de prazer também, né? Eu não vejo a hora de você concluir o seu doutorado e publicar o livro, porque essa história da inteligência virtual, né? Que vai nos remeter a outras reflexões, né? Que é uma que eu faço assim, de copo, porque, na verdade, a internet ela virou. O que é importante hoje é o fluxo de dados. Somos comandados pelos algoritmos, né? Nós somos cada vez mais comandados pelos algoritmos e eles, querendo ou não, nos comandam. E como é que a gente vai ser? Podemos fazer também um paralelo, assim, né? Os gregos iam lá no oráculo mais famoso, oráculo de Delfos, né? Perguntar sobre tudo. Hoje nós vamos no nosso oráculo é o Google, né? Nós vamos lá no nosso oráculo perguntar. E até essas perguntas que nós fazemos ao oráculo Google, depois eles vêm nos municiando de informações, qualquer pesquisa, quer dizer, então nós somos comandados cada vez mais, né, por essa inteligência, né, que é quase, na verdade, uma religião, né, como diz o... Você deve ter lido o Homo Deus, do Harari, né? Que é muito interessante, onde ele fala disso como uma religião, que é a religião que é o dataísmo, né? Só que essa religião ela não venera deuses, ela venera dados, né? Esse fluxo de dados. Economia de dados, né? Então, é muito instigante isso, e como isso impacta na nossa vida, impacta no direito, né? Então, muito legal esse trabalho. E é legal porque tem uma interface muito interessante dos bens digitais também com a inteligência artificial. Afinal de contas, todos esses provedores que nos permitem ser titulares de bens digitais, como um perfil do Instagram, um perfil do YouTube, uma conta de e-mail e tantos outros exemplos que eu dou no livro, esses provedores, eles são, em grande parte, hoje comandados por algoritmos, né? E a gente tem que discutir sobre a questão da transparência algoritmo, a opacidade dos dados que são coletados, a finalidade da coleta desses dados, o uso desses dados, né? A gente tem que sempre que discutir isso e o quanto que isso vai interferir, esse é meu problema da minha tese, o quanto isso vai interferir no exercício da nossa autonomia privada, da nossa liberdade e o quanto que isso é violador da nossa privacidade. Então, isso tudo vai ter um casamento ali, no final das contas, entre o bem digital e a tecnologia, que em grande parte está por detrás disso, que é a tecnologia de machine learning, deep learning e outros tecnicismos aí da inteligência artificial. E nós vamos ouvir falar muito, viu, Rodrigo, agora em 2022, sobre essa discussão dos bens digitais, porque como já aconteceu no ano passado nos Estados Unidos, nós vamos entrar num momento eleitoral e nós vamos ver, pode anotar quem tá nos assistindo, vocês vão se deparar em 2022 com provedores de conteúdo simplesmente cortando o acesso a contas de Twitter, de Facebook, de Instagram, entre outras. Já está acontecendo, aconteceu no ano passado nos Estados Unidos, o cume dessa exclusão foi a exclusão da conta do ex-presidente Donald Trump, e a gente vai ver isso no momento do ano que vem, porque aí a gente já entra em outra questão, que é a responsabilidade civil no âmbito dos bens digitais. O bem digital sendo utilizado como abuso de um direito de propriedade ou abuso de uma liberdade de expressão. A gente vai chamar lá o 187, o 1228, parágrafo 2º do Código Civil, para nos trazer elementos para dizer se houve censura por parte do proprietário que comanda aquela rede social ou se, na verdade, houve um procedimento de restrição ao abuso da liberdade de expressão. Então, quando, por exemplo, o presidente norte-americano, o ex-presidente, fala que a eleição foi fraudada e não apresenta prova alguma disso, qualquer semelhança é mera coincidência, o que acontece? O Twitter vai lá e fala assim, ó, Creu, não, eu vou tirar sua conta do ar, e aí há uma grande discussão se essa propriedade digital, que manifesta também direitos da personalidade, que é instrumento para a manifestação de direitos da personalidade, como a liberdade de expressão, se ela pode ou não. E se amanhã chegar o judiciário à conclusão de que o Twitter não poderia fazer aquilo? Será que nós teremos uma indenização pela supressão indevida desse ativo digital? Eu trabalho isso também no final do livro, no novo capítulo que eu coloquei.
Pois é, muito interessante isso, porque uma das preocupações, né, que nos fez evoluir a ideia, o conceito de autonomia privada, que é a não intervenção do Estado, aí nós estamos para além disso, né, que não é nem a intervenção do Estado, né, a intervenção na vida dessas empresas, né, essas empresas fazem essas intervenções, então isso realmente é muito preocupante. O que nos leva a concluir que nós não temos ainda, né, eu sempre penso isso, a gente não tem a noção, a dimensão do alcance, do tamanho, da interferência disso na nossa vida, né? Nossa, de como nossa vida é comandada por isso. Isso é muito viés de confirmação, né, Rodrigo? Viés de confirmação. Hoje é o grande... É, as pessoas vivem em bolhas e a internet ela auxilia ainda mais essas bolhas, porque eu só vou seguir quem pensa igual a mim, eu não vou ter debate de ideias e aí eu vou ter uma erosão do Estado democrático, né, cara? Que é mais grave. Então, a gente vai tendo uma grave erosão por causa dessa questão do viés de confirmação. Eu vivo numa bolha e alguns usam a mentira como método e as redes sociais, que são meios digitais, vão ser um dos principais instrumentos de perpetuação dessa bolha, perpetuação do viés de confirmação, acarretando gravíssimas erosões à pluralidade de ideias, ao contraditório, ao mercado livre de ideias, né, que vários filósofos falam. Isso é uma questão muito interessante. As reflexões mesmo, né? Porque nós vamos falar de internet, de fluxo de dados, tudo isso, para o bem e para o mal, né? Uma das coisas que nós podemos ver, assim, ela não traz uma leitura que traga uma reflexão. Ela traz informação, claro, que é importante, né? O Google é um verdadeiro oráculo, mas ela não traz essa reflexão necessária. E acho que a psicanálise pode nos ajudar, né? Porque como é que a psicanálise vem nos ajudar nesse sentido? Ela vem resgatar o sujeito com a sua singularidade, porque nós vamos nos tornando cada vez mais um número, o número do cartão de crédito, o PIX, o número... E a psicanálise vem, olha, tem um sujeito em cada um de nós, nós temos a nossa singularidade, né? O sujeito de desejo. E o problema é que o nosso desejo começa também a ser comandado por essas informações, né? E é isso que nós estamos no meio de um processo histórico, né, Bruno? Isso é interessante. No meio de um processo histórico onde nós precisamos colocar a cabeça para fora para não ir junto com a manada, né? Porque entender isso, que é isso que você está fazendo, né? Então, seu trabalho, acho que essa é a função, né, Rodrigo, de quem se propõe a ser professor, de quem se propõe a pesquisar, de quem se propõe a escrever, é provocar, é instigar, é às vezes não concluir. Hoje, na internet, a gente tem muito senhor da razão. E muitas vezes eu solto provocações e, cara, se o A quer concluir do jeito, se o B quer concluir do outro, eu fiz ciências humanas. Então, é do jogo. Exatamente. E a psicanálise, ela vem nos ensinar exatamente isso, é perguntar, né? A gente faz, fica lá anos no divã do analista para, no final, sair com as certezas abaladas, né? Perguntar, será? Né? Que é isso? Isso é a reflexão. O problema da internet, eu uso o lado mau, é essa, assim, que vem com verdades, né? Que vem, se você não consegue, se você não concorda, você é cancelado, que é uma nova expressão, né? Política do cancelamento. Né? Mas essa reflexão é muito importante. Tá? E a política do cancelamento, não há nada mais autoritário do que a política do cancelamento. Né? Você não dá contraditório, você não quer nem saber se a pessoa não defendeu aquilo que você acredita, você simplesmente a cancela. E está contribuindo para a democracia, assim, né? É um julgamento sem o contraditório, nem sem que a pessoa possa fazer defesa, sem apresentar seus motivos. Isso sem contar quando é condenado em praça pública, né? Que é pior do que o linchamento, como a gente vê aí, né? Mas, bem, tudo isso, Bruno, é muito importante, né, esse seu trabalho como intelectual, né? Porque essa é a função do intelectual, trazer reflexões. E acho muito mais importante do que trazer resposta, trazer perguntas, né? Trazer perguntas, porque nós não sabemos a verdade, até porque nem o que é a verdade, nem existe a verdade. O fato é que nós temos... O que é bem e mal, né? Nietzsche falava, o que é bem e mal aí, que hoje está um cidadão de bem. O que é cidadão de bem, meu amigo? Peraí. E até mesmo o justo, né? Que é o que está no centro das nossas reflexões, o justo é relativo, relativizável. Né? Por exemplo, numa separação, né? Eu trabalho só com direito de família, e aí eu vejo isso, assim, o justo tem ângulos de visão diferentes. História de pensões alimentícias, quem dá pensão alimentícia sempre acha que está pagando muito, quem recebe, sempre acha que está recebendo pouco. E onde está a verdade, né? Tem a verdade, o equilíbrio, né? Então, mas isso
É muito importante essa reflexão, por isso eu convidei, né, de falar desse seu ótimo livro aqui dos bens digitais. Estou doido para ver o lado da inteligência artificial, que é uma verdadeira contribuição ao direito. E essa conversa poderia continuar aqui por muito mais tempo, né? A gente poderia ficar o tempo todo falando, mas antes de encerrar, eu queria que você pudesse falar um pouco dessa decisão recente do Tribunal de Justiça de São Paulo. Por que que eu falo isso? Independente dela ser direito de família ou não, é que isso está chegando, para usar uma linguagem antiga, nas barras do tribunal, as barras do tribunal, né? Uma coisa, então, esse mundo digital chegou lá no tradicional mundo, nas barras da justiça, né? O que foi essa decisão? Eu acho que assim, a gente está falando para um público majoritariamente de operadores, né, do direito de família, direito de sucessões, que são seus seguidores, e eu queria, primeiro de tudo, colocar essa temática no radar. Eu acho que se a gente conseguir, né, com esse nosso papo, né, Rodrigo, colocar isso no radar desses operadores, que amanhã, às vezes, você está fazendo um inventário, vale perguntar: quanto esse cara tinha milhas aéreas? Quanto? Às vezes tem gente que tem 800 mil milhas aéreas, isso é dinheiro. Né? Isso vale alguma coisa, sabe? Bitcoin, né? É, Bitcoin, ele tinha Bitcoin? Peraí, era numa corretora, era token, onde que tá esse token guardado? Ele deixou a senha com alguém? Como é que nós vamos fazer isso? Foi debatido? Peraí, tem um herdeiro aqui que era o filho dele que auxiliava ele com a compra de cripto, né? Ô filho, vem cá, você não vai sonegar bem, não. Traz para cá que eu quero saber o que que ele tem. Então, são debates que primeiro você precisa ter uma base teórica para poder entender. Não é simplesmente fazer lá uma petição para o juiz, que também não vai entender esse tema. Às vezes você vai ter que ser o professor do juiz, ou na petição, ou numa audiência, ou num bate-papo ali com o juiz que te ofereceu para ele receber. Então, eu acho que os operadores do direito de família e das sucessões, desse universo tão relevante do direito civil, precisam colocar foco nisso, sabe? Se tinham bens digitais, como é que vai ser a divisão disso? Como é que vai ser a questão dos menores, dos incapazes? Amanhã, numa ação de curatela, peraí, o sujeito ali sofreu um acidente, etc., ou está tendo uma doença aqui, que a gente vai ter que. Peraí, mas ele tinha bens digitais? O curador vai ser administrador desses bens digitais? São tantas nuances, sabe, Rodrigo? Mas eu acho que o nosso papo serve para colocar foco. Pessoal, comecem a olhar para os interesses digitais daquela pessoa que você está defendendo os interesses, juízes, promotores. Abram seus horizontes para esse universo super relevante, que é o universo dos bens digitais. Quanto à decisão do Tribunal de Justiça de São Paulo, os pais de uma menina que faleceu precocemente, eles quiseram ter acesso à página do Facebook dessa menina e brigaram para ter acesso à página do Facebook que essa menina tinha, ao perfil dela do Facebook. O Tribunal de Justiça de São Paulo, sem tocar uma linha, não teve uma linha sobre bens digitais, ele focou apenas na questão contratual. Ele achou que se tratava de um contrato que a pessoa em vida tinha celebrado com o provedor e desconsiderou todo um universo de interesses dos pais que poderiam estar por detrás, como, por exemplo, entender a morte da filha, compreender as razões daquela morte precoce, que poderia ser um elemento curativo terrível, já que a gente falou de psicanálise, né? Para entender esse momento difícil, do luto, que é um dos momentos mais difíceis da nossa vida, né? Então, o Tribunal de Justiça de São Paulo falou que aquele contrato celebrado entre a menina que havia falecido e o Facebook era personalíssimo, e se morreu, acabou o contrato e não há que se falar em acesso pós-mortem. Daí a minha crítica, primeiro, ao baixo nível argumentativo da decisão, a não abordagem dos bens digitais, a não consideração dos interesses dos pais, a não verificação mais concreta da destinação ou da possível destinação daquele bem digital. Numa linha completamente diversa, do que fez o Tribunal de Justiça de São Paulo, o tribunal alemão, o equivalente ao STJ na Alemanha, o BGH, eu não vou me atrever a falar em alemão, mas o BGH alemão, ele concluiu em 2019 que o suicídio de uma menina no metrô de Berlim, ela se jogou na frente do trem, que também deixou uma página do Facebook, um caso bem semelhante ao de São Paulo. O tribunal alemão disse o quê? Se eu tiver que optar entre deixar as informações daquele perfil com o Facebook ou transferi-la para os pais, eu não tenho dúvida nenhuma que eu vou transferir aos herdeiros necessários, aos pais dessa menina. E lá entendeu-se que o bem digital
que o perfil do Facebook daquela menina que suicidou, infelizmente, ele iria sim para os pais numa opção argumentativa, que falou de digital assets, que citou direito comparado. Foi uma decisão brilhante a do Tribunal Alemão. Fico triste que a decisão do TJ de São Paulo desse ano não tenha seguido a mesma linha da jurisprudência alemã. Pois é, por isso que nós precisamos de conversas como essa, né, Bruno? Precisamos de livros como o seu, porque é uma outra realidade jurídica, né? E o direito, ele precisa entender isso. Nós precisamos sair desse hermetismo, desse dogmatismo. Olha, não é uma simples relação contratual, né? Os bens digitais, eles precisam de uma outra caracterização, de um outro olhar sobre outra isso. Roupagem, né? Outra roupagem, né? Mas eu acho que nós estamos caminhando. Acho que daqui a 10 anos a realidade virtual será outra, né? Acho que nós vamos estar bem mais à frente. Mas esse é o papel do intelectual, do professor, como é o seu, de ir puxando, né, a linha disso, puxando o novelo, puxando esse raciocínio, né? E eu tenho certeza que os próximos vão melhorar a partir de contribuições como essa, né? E a gente, nós temos que encerrar aqui, Bruno, mas só lembrando que, assim, isso no direito de família, que nós temos muitos outros assuntos, mas eu voltarei aqui futuramente com a questão específica da convivência familiar feita virtualmente, porque já tem plataformas. Isso interfere na guarda compartilhada. A guarda compartilhada pode ser feita em países diferentes. E a pandemia nos ensinou muito isso, de como é possível fazer essa convivência, né? E isso interfere bastante no direito de família. Mas isso é um assunto para um outro diálogo, né? Mais adiante. Aqui nós é uma pequena amostra, né? Que é um universo muito amplo, que vai além do direito de família e sucessões, mas é a compreensão dos bens digitais, que tem uma outra natureza, outras características. Isso é da maior importância, e eu agradeço muito e te devolvo a palavra para você acrescentar alguma coisa, finalizar, fique à vontade para acrescentar alguma coisa, falar do livro. O livro está na segunda edição, né, mostrando aqui, gente. Excelente. Estamos na segunda edição, a primeira foi em 2017, né? Foi 2017, aí eu me atrasei um pouco para soltar a segunda edição, foi até bom, porque quanto mais a gente... porque atualizar um livro desse, você pode imaginar, né, Rodrigo? É uma trabalheira danada, amigo, porque cada dia surge uma coisa nova e você fala, coloco ou não coloco? Ah, não vou colocar porque ainda não está muito maduro na minha cabeça, então prefiro esperar amadurecer as ideias. A gente passa, né, por esse processo reflexivo. O direito de família, né? É assim, né? A gente atualiza também o livro hoje, né? Porque a família é muito dinâmica, né? Então eu sei exatamente o que é isso, a atualização dos livros. Assim. Mas acho que esse ano eu devo soltar no final do ano, aí, começo do ano que vem, a terceira edição. Já estou com muita coisa nova para colocar, de dilemas do exterior e também dilemas no Brasil. Estou esperando para ver como a União Europeia, agora em setembro de 2021, vai se posicionar. Os debates estão muito avançados por lá e eu acho que trazer o direito comparado nos auxilia demais. E, poxa, agradeço muito o convite, o carinho que você teve aqui comigo e fico à disposição para você e o IBDFAM, quando quiserem contar comigo, eu estou 100% à disposição de vocês e agradeço muito mesmo, viu? Obrigado. Eu que conto com você, sou eu que agradeço. E, gente, então, olha só, eu convido vocês a se inscreverem no canal, ativar o sininho e deixar seu comentário. Eu vou ter muito prazer, vou gostar muito de saber o que vocês acharam. Comente com a gente aqui, que isso sempre ajuda, sempre contribui para que a gente fique um pouco melhor. Muito obrigado e até a próxima.